Super Mario World, galera. Acho que um dos maiores clássicos do Super Nintendo, se não for o maior. Quem teve essa belezoca de videogames, com certeza já jogou, não é possível. Não tenha jogado. Jogo de 91 aí, 90, 91. Que vinha junto, né, com o Super Nintendo, pelo menos aqui no Brasil. Então, é impossível, não, pelo menos, não conhecer esse jogo, tá? Eu sou o Edu, seja bem-vindo a Hunter Games. Já vou deixar pra vocês. Aliás, pedir pra vocês deixar o joinha, né? E se inscrever quem não é inscrito, tá? Bom, vamos lá. Eu vou pensar nessa daqui. Galera, faz tempo que eu não jogo, eu dei uma jogadinha por cima, tá? Mas vamos lá. Não lembro de todos os esquemas, mas lembro de alguns. E eu não vou fazer todas as fases também, né? Porque senão vai demorar muito. É um jogo muito comprido. Então eu vou ir cortando uns caminhos e tal, né? Bom, vamos lá. É um jogo que eu considero ele médio, ele não é fácil, não. Bom, então vamos lá. O B, ele pula. O Y, se segurar o Y, ele corre, né? Tipo Mario Bros. Agora, a novidade desse é o A, né? O A, ele dá esse pulo aí, esse pulo rodopiante que quebra casco de tartaruga, quebra chão, né? Aquelas moedinhas que eu peguei, ó, o pulo normal ele vai afundando, né? Tem o famoso cogumelinho, vai deixar. E o A, ó, ele já quebra na hora, tá vendo? Então, usa bastante, você usa bastante esse pulo aí, né? O X também, galera. Ó, essa moedinha, se você juntar 5 dela, você ganha uma vida, né? E nesse aqui, galera, você tem o. Ali um de bônus. De reserva, né? Você consegue deixar um poderzinho de reserva. De resto, é Mario Bros, galera. Esse aqui tem a capinha, né? Ou, além da florzinha de fogo, tem a capinha. Aqui é um checkpoint. A capinha ela faz a mesma coisa que a flor, que a folhinha, né? Faz no Mario 3. Mesmo processo, igualzinho. Consegue flutuar, você consegue voar com ela, né? É a florzinha de fogo, ó. Aí com Y você taca o fogo, né? E tudo que você mata com fogo vira moedinhas. Prefiro. Inclusive aquele cara ali que ele é chato pra caramba, tem que dar três pulos na cabeça dele, galera, pra matar. E aí, essa aí quando você termina, né? Você tem essa. O que que é isso aí? Tipo, aqueles negócios dos caras que faz. As Olimpíadas lá, pula, né? Salto vara lá. E aí você ganha essas estrelas. Quando você completar 100 estrelas, você vai para uma fase de bônus. Uma outra coisa diferente que não tem nos outros são esses blocos, né? Você acha eles, né? Você consegue acessar eles. Tem alguns que são secretos. Tem quatro no jogo, né? E aí cada cor te dá uma. Ó, esse aqui é o amarelo, por exemplo. Cada cor te dá uma vantagem nas fases, né? Toda fase que tiver esse quadradinho desaparecidinho, amarelo, agora vai ter um bloquinho ali, né? Então, pode ter item, pode ter só coisa para você conseguir ficar em cima, né? Então é fundamental, galera, achar esses bloquinhos. Eles ajudam muito, né? Ele consegue segurar também agora, ó, o casquinho, né? No Mario 3 ele só batia. Só empurrar agora que você consegue segurar também. E aqui a primeira aparição do Yoshi, né? O dragãozinho aí, o dinossaurinho, né? O Yoshi, galera, ó. Cada tartaruga dá um tipo de poder para ele.
O vermelho, ele cospe fogo, ó. E os outros inimigos normais ele engole e vira moeda também. O casco verde ele só ataca mesmo. Opa, esse aqui tem que... Ai, não! Aí quando você toma o dano, ó, ele sai correndo. Esse aqui ele não engole. Ai, não, mano. Caramba! Aí tem que dar três batidas na cabeça dele. Quando você encontra um lugar que viria outro Yoshi, você ganha uma vida, tá? Foi o caso ali. Aqui tem uma... um negócio de feijão do João, pede do João e Maria. Não, é outra história, né? João pede feijão. João e Maria é outra história. Ó, tá vendo? Ó, aqui o amarelinho. Se você viesse aqui sem ter batido no amarelinho, tanto essa como aquela parte ali embaixo não teria isso aqui. Ali ia ser um buraco. E aí você come uma quantidade de frutas, né? Não lembro quantas são exatamente, acho que 10. Você também ganha um power-up, né? Um poderzinho. E eu acho que come tudo, até essas plantas aqui, caramba. Quanto mais alto tiver que você conseguir pegar, mais estrelinha dá, né? Como eu disse, não considero o jogo fácil, ele é dificinho, mas dá pra terminar aí, né? Vou falar algumas curiosidades, galera, que talvez vocês não saibam. Ele é um jogo de 90, né? 91. Quem foi os... Opa, vai, meu filho. Volta não. Vai pra frente. Quem foi os... quem foram os diretores do jogo? O Takashi Tezuka, né? E o Shigeru Miyamoto. Pra quem não conhece, galera, o Shigeru Miyamoto ele foi o responsável pela criação de todos os Marios, tá? Ou a maioria, né? É o pai do Mario. E de outros games também, tá? Ele fez o... inventou o Zelda, né? Se não me engano, o Metroid também. Vocês devem saber mais que eu. Conhecer mais que eu. Quem não conhece, pesquisa a história desse cara. É incrível, é incrível. O cara realmente nasceu pra fazer game, sabe? Ó, tá vendo o amarelinho ali? Ó, se não tivesse apertado lá, ali ia ser chão normal. Ali não ia ter chão, aliás. E uma curiosidade, galera, o Shigeru Miyamoto, ele queria botar o... Ah, ele volta, ó. Esqueci disso aí. Não. Ele queria botar o dinossaurinho no jogo do Mario desde o Mario 1, galera. Desde o Mario 1, Super Mario 1. Mas aí os produtores não conseguiram fazer, né? E ele queria, por causa da limitação do Nintendo, eles não conseguiram fazer o dinossauro, né? E ele queria, no 3, tentar substituir o dinossauro por um cavalo. Era pra ter um cavalo no Mario 3, galera. Mas aí também não rolou. Aí com a plataforma nova, né? Da Nintendo. Aí deu certo. Aí conseguiram fazer o Yoshi. Aí ele fez um esboço. E aí mandaram para a equipe de arte da Nintendo para desenvolver o concept do Yoshi. E aí a primeira ideia ficou muito grotesco, né?
Ficou muito reptiliano pro Mario Bros, assim. E aí mandaram refazer, deixar ele mais fofinho, né? E aí temos o Yoshi aí que conhecemos. Quando você pega a estrelinha, galera, se você matar 10 coisinhas, você ganha uma vida também, né? Igual nos outros também era assim, né? A parte sonora ficou pro Koji Kondo, né? Que fez também a música dos outros. Ele ficou muito feliz porque o Super Nintendo trabalha até com 8 faixas, né? Eu não entendi, acho só 2. Então ele ficou muito feliz com o resultado, né? Porque a trilha sonora é fantástica também, né? Aqui tem o castelinho, galera. Os castelos são bem difíceis, tá? Tem alguns que são embaçados. E aí a novidade é isso aqui também, né? Ele consegue segurar no na grade, né? E você consegue derrubar a tartaruguinha se ela estiver do outro lado, ó. Então cuidado pra você não tomar o dano quando ela tá do mesmo lado que o seu, né? Isso aqui era muito da hora na época, galera. Muito da hora. Vem aqui, tome. Receba uma cutucadinha. Galera, resolvi fazer esse porque a gente não tinha feito Mario nenhum ainda, né, pro canal. E esse é um dos mais queridos, né? É um dos melhores mesmo. Pra muita gente é o melhor, né? Eu ainda prefiro o 3, acho. Do Super Mario Bros, né? O jogo do Mario eu não sei qual que eu gosto mais, assim. De jogo total, né? Talvez seja o 3 mesmo. Eu gosto muito do Mario 64 também. Mario 64 tem uma história interessante na minha vida. Vai, filho. Aqui tem uns negócios que não precisa nem falar, né? Você ficar vacilando ali, você vira tampinha. Você tem que esperar. Infelizmente eu não acumulo igual no Mario 3, né, galera? Ai, caramba! Opa, calma. Já esqueci desse buraco aí. E aqui já é o chefão, ó. A florzinha de fogo ela é bem fácil, ó. É só empurrar ele pra fora da plataforma. Que aí ele cai e aí já era. Bom, galera, recepção, né, do Mario. As revistas EGM deu nota de 9,10. A Eurogamer deu nota 10 de 10 para esse jogo, nota máxima. Famitsu, 34 de 40. IGN, 9,3 de 10. E a Allgame deu a nota máxima também. E a Nintendo Power elegeu o Super Mario World como o jogo do ano. Aí você destrói o castelinho, abre uma outra parte, né, da fase. Tá, não sei se vocês perceberam, mas esse aqui ele é vermelho. Não é amarelinho que nem os outros. Essa fase é o pontinho da fase. É porque nessa fase. Ai, caramba. É porque nessa fase você tem. Ai, cara, de novo. Você tem duas saídas. Você pode ir tanto pelo caminho normal, como achar um. Ai, caramba! Ou achar uma saída secreta que dá para uma outra fase, entendeu? Tem que ficar esperto nesses vermelhinhos aí. Eu vou pegar aquele bichinho ali, ó. Aquele bichinho, ele vai me dar o poder da asinha. Esse aí, ó. Consegui pegar ele, né? Aí, ó. Da asinha não, do.
da capa, né? E aí consigo, ó, já flutuar, né? Ó aqui, galera, se eu não tivesse apertado o bloquinho amarelo, não ia dar pra entrar nesse cano, por exemplo. Isso aqui é uma fase de bônus, galera. Você tem que tentar adivinhar, ó, qual tem coisa. E aí, se você acertar a sequência, ó, você ganha a vida. Tá vendo, ó? Aquela ali não era... Ó, essa aqui seria essa, depois essa e depois essa. Então você tem que acertar a sequencinha pra você conseguir ganhar a vida. É muito difícil, né? É sorte, né? Opa! Aqui era pra vir um Yoshi, ó, ganhar a vida. Bater embaixo, clássico, né? Aí aqui, galera, aqui tem o verdinho, tá vendo? Ó, se você, ô, caramba, se você habilitar o bloquinho verde, ai, vou encher o saco esse cara. Não consegui uma estrelinha. É, se você voltar nessa fase, dá pra você subir pela parede, tipo Homem-Aranha. Você sobe pela parede e consegue habilitar o segundo caminho dessa fase aí, né? Que é uma fasezinha que tem ali no rio. Esse também tem, é vermelhinho. E aí a gente vai pegar o caminho secreto pra poder habilitar o verde mesmo, acho. Não, não quero esse aí não. Se você pegar esse aí, galera, ele substitui aquela florzinha de fogo ali, né? E não é que a gente quer. Deixa a florzinha de fogo de reserva ali. Galera, o esquema é tentar segurar o máximo o Yoshi e os power-ups. Porque esse jogo ele foi feito pra isso. Eu vou manter a florzinha de fogo também. Caso eu precise dela, eu troco, né? Tem aqueles inimiguinhos que é tipo capacete, né? Se não me engano, é essa? Não, é a outra. Tem que entrar. E caramba. Esse aqui, ó, esse verdinho aqui, você entra. Não? Três já era. E aí ali em cima, ó, vai ter... Vou ter que deixar o Yoshi aqui, galera. Não vai ter jeito. Vou perder ele. Ai, caramba. Calma aí. E aí você taca ali em cima. Tá na frente, Yoshi. E aí você abre... o pé de feijão. Aí eu perco o Yoshi, na verdade, né? Mas eu abro... Tá vendo? Esse caminho aí. Esse aqui, galera, é o seguinte. Você taca nesse aqui e sai correndo. Tá matando todos, o último ganha a vidinha, né? E aí você habilita o Vrede. Agora tudo que tiver quadradinho vazado verde vai virar verde. A gente tem que voltar nessa fase de novo. Porque abriu o caminho alternativo, né? Então não tem jeito. Tem que passar de novo. Quero não. Toma cuidado, galera, que esses capacetes eles voltam, né, de vez em quando. Então tem que ficar esperto. Já bater ele aqui, ó, pra encher o saco. Vou
Vou manter esse aqui também. Musiquinha muito da hora. Parece o... Mario parece o baixinho da Kaiser. Agora eu não vou entrar no cano, né? Ai, ai. Ah, caramba! Bom, tá bom. Eu não gosto dessas fases que tem que elas empurram, sabe? E esse, ah, ele quebra, né? Com A ele quebra. O que tem aqui, será, hein? Ah, já que mudei, né? Vamos lá. Essa fala. Ai, caramba, lá, lá, lá. Ai, filha da mãe. Que merda. E aí você tem o reserva, né? O fogo nesse aqui, você toma um dano, você volta direto pro anãozinho, cara. Aqui tem que sair daqui, ó, senão você vai ser esmagado ali. Ele não dá o, tipo, o Mario crescido ainda, né? Você já vai pra criança de novo, de direto. Sem perdão. Isso tem que ter sempre na reserva ali, ó. Quase. Tá bom. Esses bichinhos aí, se você pular em cima, você toma dano, né? E acabou-se. Vamos ver se consigo pegar o... Próximo dá. A fase de bônus. Agora vai pelo caminho normal, né? Castelo aqui, galera, ele tem um segredinho. Eu já vou fazer ele agora. Eu tô com a peninha, você vem pra cá, corre. Ah, não, mano. Tem que dar a sorte do fantasma não te pegar também, tem essa. Mas eu vou voltar nela. Passar normal, então. Aqui, galera, tem um segredo nessa porta aqui, ó. Você tem que entrar nela duas vezes. Pra poder habilitar o caminho, ó. Senão aparece um P. E você não consegue passar, né? Você estoura e aparece umas moedinhas, tá? Uma porta secreta ali, mas ela não te... É só tipo um bônus. Você tem que ir duas vezes. Aí, ó. Aí você tem que bater. Tentar fazer a melhor combinação possível, né? Aí você ganha as vidas, ó. Poucas vezes eu consigo fazer todas assim, completa. É muito difícil. É na sorte mesmo. Vamos ver se aqui tem uma peninha. Preciso dar uma peninha. A peninha. Eu sempre falo peninha por causa do Mario 3. Que tem, ó. Nada não dá. Quando você termina a fase, galera, você pode sair dela quando você quiser, apertando o Start Select junto. Caramba, passou por dentro da tartaruga, mano. Nada, vê. Galera, se você demorar muito tempo pra... Pra matar a tartaruga. Pra você jogar o casco de tartaruga. Ela. Ela volta à vida, tá? Ah, aqui. Dá pra sair voando. Pra você flutuar, só botar pra trás, galera.
Se eu cair, né? Aí já passa a fase de uma vez. Agora eu vou voltar naquele castelo, porque eu... ali tem a passagenzinha secreta marota, marota. Vai ajudar muito. Vê se eu consigo, senão esses fantasminha besta não me atrapalha agora. Ó, ó. Agora dava, hein? Fiquei com receio e tentei esquivar. Aê, caramba. Sai correndo como se houvesse amanhã. Tem umas vidinhas. E aí habilitou. Aí vai abrir uma outra fase nova, mas vocês vão ver. Essa fase aí, ela é pra te ajudar. Então eu vou voltar aqui quando eu precisar de... do Yoshi, ou de... ou de... peninha, né? Ou flor de fogo. Eu consigo. E mesmo vida, né? Porque se eu tô com Yoshi aqui, eu volto, ó. Tem aquele esquema de... onde tinha o Yoshi, quando você bate, você ganha a vida. Então é um lugar ótimo para você ficar farmando vida aí se precisar, né? Ah, tem que ter esse aqui, não sei se já tinha passado. Aí esse, o amarelo, ó, ele dá tipo uma pisada, ele dá pisadinha. E o azul que é o mais legal, ó. O azul ele voa. Ganha as asinhas e consegue voar. Mesmo esquema da capinha, né? Um pouquinho mais lerdo, não precisa ficar correndo, né? Olha lá, valeu já. Acabou o efeito do casco. Mas já tá quase no fim da fase, já, tá vendo? Mais uma ainda deu aqui. Os cogumelos nesse também, galera. Ah, esse cara é um chato. Os cogumelos nesse também, galera. Você... é tipo a tartaruga. Você bate neles, eles não morrem, não. Que nem no Mario 1, né? E no 3. Que você pisa em cima deles... eles já morrem. Nesse aqui, não. Eles... eles ainda viram... eles ficam de ponta cabeça, né? Então dá pra você pegar eles e jogar. O Yoshi não dá porque ele é muito forte, né? Essa botinha da ortopédia dele arregaça os bichos. Olha lá. Chato esse cara, hein? Pior que vem. Vai, mata logo, caramba! Ô, filha da mãe! Tá vendo? Ó? Consegui um negocinho. Pronto. E a versão do Game Boy Advance saiu esse jogo pro Game Boy Advance também. Ele não para de tacar um martelo. É muito, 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 muito. Aqui ainda dá uma boiada. Eu volto aqui, ó. Vou deixar uma florzinha de fogo de reserva. O castelo é sempre bom. Pra você trocar, galera, você pode apertar o select, ó. Aí ele vai... vai trocar, tá vendo, ó? Ou trocar, ou se tiver perdido, né, você consegue usar ela apertando select. Esse negócio aí não dá pra matar, né, você tem que passar por baixo. Ou pular com um A em cima dele, que aí não, você não leva dano. Os
Os castelos são chatos, galera. Tem castelo que é bem difícil. Ó. O que deixa o jogo difícil, na verdade, são os castelos. Ai, filho. Ó, por exemplo, aqui, ó. Você pula com A, ó. Aí você... não toma dano, né? Com a capinha dá pra você matar essas caveirinhas aí. Você dá uma capada, ela morre. Se não tiver, se você pular em cima, ela não morre, não. Depois ela volta. Né? Tipo a caveirinha do Castlevania, né? Você mata ela e ela volta. Aqui tem uma peninha. Tem que tomar cuidado pra você não morrer esmagado, né? Ai, caramba. E querer ter pressa. Lasquei. Aí, por exemplo, agora eu vou dar uma rodadinha ali na caveirinha da tartaruga. Ela vai morrer. Não volta mais. Esperar o buraco ali, né? Do outro lado não tem nada, tá, galera? Só aquelas moedinhas mesmo. Deixa elas lá. Pronto. Tchau e benção. Oi, tchau. Caramba. Aí você me esmaga, né, filho? O mar é fogo por causa disso, né? Parece que ele tem sebo no... na botinha dele, meu. Agasta. No meio. E aqui. Olha, tá vendo, galera? Se não tivesse apertado o verdinho aqui, corria o risco de cair, né? Ó, e aqui tinha mais um poderzinho. Isso aqui, galera, você tem que bater na cabeça dele 3 vezes, ó, mas você consegue... Ah! Ô, caramba! Se você pegar o time, você consegue de uma vez, né? É tipo o do Mario 3 lá, o que sai voando lá, né? Mesmo esqueminha. Só que aqui ele demora um pouco mais. Eu tô acostumado a jogar o 3, né? Mas tá bom. Aí ele explodiu o castelinho, ó, mesmo esquema, aí abre o caminho, né? Cada castelo ele detona de um jeito, ó. O Morton Copa Júnior. É os filhinhos do Copa. Aí abre essa parte aí, ó. E aqui também, ó, galera. Aqui tem uma vermelhona gigante. Tem 2 caminhos. Eu vou ter que fazer os dois nessa aqui também. Porque o de cima ele é mais rápido, eu acho. Mas, caramba. Ah, não. Putz, aí você me ferra. Mas o embaixo vai ter o vermelho, eu acho, pra abrir. O bloquinho vermelho pra abrir. Droga, galera, perdi o Yoshi. Ele sai num pinote do caramba. O Yoshi aqui é bom por causa dessa parte aqui, ó. Valeu. É, o vermelho mesmo que vai abrir, ó. Primeiro vou ter que passar ela normal e depois volta. Galera, uma manha
para quem tem dificuldade nesse jogo é ter paciência, assim, ó. Vai devagarzinho. Não vai afobado, não. Não se preocupa com o tempo, sabe? O tempo ele vai apitar, mas quando ele começar a apitar, ainda tem 99 segundos ainda, sabe? Geralmente você tá no final já. Você fica embaçando lá, né? Aquele bloquinho azul ali, galera, você consegue pegar ele, tá? Ele não morre nem a pau, só com a capinha. Então com o Yoshi. O Yoshi detona. Ele come isso aí. Com espinho e tudo. Tipo sardinha. Come com espinho e tudo. Não sei se. Não tem, né? Tá no final também, ó. Tá vendo? Espera ele vir, ó. Tem muita trollagem nesse jogo aí. Ai! Como eu tava dizendo, tem muita trollagem nesse jogo. Alô? Mais uma. Aí vai abrir uma outra que tem o vermelhinho, tá vendo? Essa aqui é bom com a florzinha de fogo. Pela fase de água, né? Ou com Yoshi, né? Acho que você come todos os peixes. Essa aqui é uma das fases que vai apitar, galera, o tempo, porque na água o mar é muito lerdo, né? Ô, caramba! Esse aqui, galera, não pensa duas vezes. Pula com um A pra explodir, pra não dar problema pra você. Não, caramba! Como é que é? Duas bolinhas de fogo só, galera. Precisa ficar bem esperto nisso aí. Vou deixar essa de reserva. Prefiro a florzinha de fogo, mas essa aqui também é boa. Já veio outra aqui, ó. Aqui, galera, é o seguinte, opa, usa aqui e cai aqui, ó. Toma cuidado com esses peixes aí, ó. Tem que dar um espacinho pra você cair aí, ó. Aí vai abrir detalhe o vermelhinho, tá vendo? Esse aqui é da hora também, galera. Você tem que ir pular aqui, ó. E ele vai matando pra você, ó. Ah, não! Tá vendo, ó? Esse sebinho na canela do mar, às vezes ferra o rolê, galera. Geralmente eu morro por causa disso. Dá uma escorregadinha da plataforma, né? Vocês viram no jogo do Mickey. Putz grila, como eu tenho dificuldade com isso aí. Fase de gelo pra mim é a tortura. Aí. Agora, galera, eu vou voltar nessa aqui, ó.
Eu acho que o caminho de cima ele é melhor que o de baixo. O de baixo tem três castelos, acho, dois castelos. Acho que tem uma fase a menos no, em cima. Isso aqui é mais rápido. Esses inimiguinhos, galera, quando vocês... Quando ele vira moeda e você pega, ele não volta mais, tá? Ou quando você explode, né, com o A. Aí não volta mais. Aqui é melhor a peninha. Quando eu falar peninha, galera, eu quero dizer a capinha, tá? Vocês já perceberam que não vai rolar, né? Não quero esse, quero esse. Aí você vem aqui, ó. E aí tem outra passagenzinha, tá vendo? Que acessou o vermelhinho, né? Aí. Leva até a flor junto. Vambora, vambora. Isso aqui. Ô, caramba. Sai de mim. Sai. Ai, tá vendo? Uma raiva isso aí. Isso aqui é uma fase pra cima, né? Para o alto e avante. Esse do meio tem uma... Esse aqui também tem outro. Não, caramba. Nossa, que sorte que ainda cai direitinho a tartaruga. Aqui tem que esperar, né? Tinha que ter esperado mais um pouquinho, mas tudo bem. Tá no fim já aqui, ó. Caramba, Mario, tá difícil, hein? Falou pra você, nem te vi. Galera, aqui tem uma outra passagem secreta que ela te leva pro mundo das estrelas. Que é uma fase bônus, né? Só que eu não vou fazer ela pra não... Isso não demora muito, né? Nossa! Sabe o nome disso aí? Sorte! Cagada! A fase aqui vem um monte de tartaruga. O melhor método é... destruir. Explodir de uma vez pra não ter... pogrema, que nem falava meu sobrinho. Falava pogrema. Ó, é um saco, não para de vir. Ah, não! Volta aqui, Yoshi, ó. Tá vendo? Se você não tivesse estourado elas, elas voltam. E aí que é embaçado, ó. Chato pra caramba. Essa daqui tá com... Habilitou o pulo da lua lá no Game Shark, caramba. Ó. Não, filha da mãe. Volta aqui, Yoshinho. Toma. É isso, galera. Paciência. É um de cada vez, ó. Não queira afobar, não, que esse jogo aqui te pune.
Esse aqui, acho que nenhum desses tem, né? Vamos ver. Não. Clássico, né? Tartaruguinha com... Aí esse bicho aqui, ele taca essas tartaruguinhas em você. E a bombinha, né? Que é clássica também. Pra mim esse aqui cai, hein? Ô, filha da mãe! Tá vendo, ó? Aí o cara se desespera, porque o teu buzinou o tempo e aí ele cai nas armadilhas, tá vendo? Não cai nessa, não. Tá na manha. Tem fase que você passa, tipo, faltando 5 minutos. 5 segundos. Ô, caramba. Aê! Vamos pra fase de bônus. Junto com o Yoshi. Quase, hein? Vem em mim que eu gosto. Vem em mim. A próxima. Essa é um saco, hein? Pode essa aqui não. Você pode cair na água ali, tá, galera? Não tem problema. Com esse peixe besta aqui, esse baiacu aqui. Deixa eu pegar o negócio, caramba. Ah, tô dizendo que é pra cá, hein? Será? Outro castelinho, bendito castelinho. Esse aqui já começa a ficar difícil. Galera, não se iluda, eu vou morrer, viu? Aqui na água, na water. Esse aí não dá pra matar, esse esqueletinho aí. Tem que esquivar. Dá uma baixadinha. Porque ele não corre na água, né? Justo também, né? Não dá a ver correr na água também. Olha lá. Ah, miserável. Vai, meu filho, acelera. Sebo nas canelas. Sebo nas nadadeiras. Aí tá vendo aquele ali, ó, que tá mais amarelinho? Ele cai, né? É tipo... O espeto que fez canal. Vocês já fizeram canal no dente, galera? Putz, é horrível. Fica desse jeito o dente depois. Amarelo. E dói, hein? Ô, treco que dói. Pelo amor... Pela madrugada. Vai. Espeto com canal. Vai. Vai tacar na sua mãe. Ó, espera o peixinho passar. Na manha. Sem pressa. É por baixo mesmo, ó. Nem a pau. Esses bichinhos são chatos, galera. Você tem que bater debaixo deles, ó.
Ai. E não pode perder esse, ó. Perdeu esse aqui, já era. Ai. Ai! Nossa, que sorte! Não era essa a estratégia, tá, galera? Era pisar nesse aqui pra pegar ele por baixo depois, mas. Passou. Agora essa aqui é difícil, eu acho difícil essa fase aqui. Deixa eu ver se é essa mesmo, né? Essa mesmo. Odeio essas fases que empurra você. Essa aqui, se tiver a peninha, é uma mão na roda. Toma na cachola. Acelerada para te ferrar e só esperar. Opa, cai não. Ufa, terra firme. Ui, caramba, cai não, mano. Essa aqui é a última já. E nem dá pra você passar voando nessa, né? Porque a tela te segura. Sai, vagabundo. Espera um pouquinho. Nem vou pegar essa, deixa quieto. Não! Já tenho uma moedinha aqui, ó. E aí, galera, tá indo bem. Mais 25. E vambora. E lá vamos nós. Essa aqui dá pra passar voando, galera. Mas com o Yoshi não dá. Sabe o que eu vou fazer, galera? Vou deixar o Yoshi aí, que se dane. Tome um Uber para voltar. Subi. Ai, me ferrei. Obrigado. Muito mais fácil, galera. Muito mais fácil essa sem o Yoshi. A próxima eu não vou poder usar ele mesmo, né? Então. Ah, esse castelinho aqui já começa a ficar difícil, galera. Nossa senhora, foi no grito. Olha, aqui tá uma passagem secreta, nem lembrava disso aí. Vamos descobrir o que que tem aqui, galera. Olha só. Não lembrava disso aí não, galera. Alô, tchau e benção. Nossa, ele vem pra cá, ó.
Ai, caramba. Porque tem que esperar ficar bem baixinho pra você. Ah, que droga, mano, que droga. Não, vou esperar de novo. Vai ficar bem baixinho, ó. E aí sai fora. Ui. Esse não é um sofrimento, galera. É muito comprido aqui, ó. Aqui já tem outro. Acho que é uma florzinha de fogo. Não, é uma peninha, acho. É. Vai, filho, vai. Manha. Parece um siriri o mar com essa capa, hein? Você sabe o que é siriri, galera? É, aqui em São Paulo é aqueles bichinhos que dá no calor, eles gostam da luz, que quando eles morrem, eles perdem a asinha. Oh, caramba, na verdade eles perdem a asinha e morrem, né? Vira tipo cupim. Siriri. Ah, esse aqui não é tão difícil, não. Bate nele. É aqui no meio, ó. Espera ele dar. É, ele vai tentar 3 vezes, ó. E depois ele vai dar uma pirueta. E vai tentar te bater com fogo de novo. Bem facinho esse aqui, aliás. Ô, bicho besta! Morre no foguinho velho. Aí mais um. Esse aí é o Ludwig. Ludwig. Vai bater lá no morro, vai ficar com um band-aid na cabeça. Olha lá. Ludwig von Koppa, por causa do. É, Ludwig Beethoven, né? Ele chama Ludwig Beethoven. Acho que tem os cabelos que nem o galhão com bica. E Beethoven tinha, né, esses cabelos aí. Agora vem nas partes mais chatinhas, que é a floresta, galera. Tem um segredinho, sabe, nela? Senão você não passa, você tem que saber. Sai, mano. Explode aqui pra não ter perigo de voltar. Pronto. Aqui tem o Yoshi. O Yoshi começa as. Só sentou o pé também, tá? Ui, caramba. Aturando, sei lá que diabo é isso. Bicho, parece eu no rodízio. Como tudo. Nossa. Ah, deixa pra lá. Muito vesgo. Vai um pouquinho. Aí, ó. As armas atrapalham, você não vê, né? Não era isso, mas beleza, pode ser. Aí, galera, essa centopeia dá 5 vidas, acho. 2 vidas, ó. Olha quanta vida eu peguei aqui.
Ui, caramba, ó. O que a ganância faz, tá vendo? Quase me lasco. Aí que você tem que pegar esse pezinho aí, ó, vai inchar. Cuidado com as Turtle. Com Donatello. E aqui tem uma chave, ó. Caramba, só esperar. E falando, ninguém me viu. Não, galera. Fiz errado. Não era aí. Era pra ir no caminho normal. Vamos voltar. É bom que agora... Você continuou com o Yoshi. Vem aqui, filho. Papinha. Opa, agora foi muito rápido. Fui muito... Com sede ao pote. Oh, caramba! Ah, de novo não. É beleza. Não! Aqui o pezinho, então vambora. Pensa num bicho. Ai, filha da mãe! Pensa num bicho chato esse aí. Chato, chato, chato. E? Nossa, por um, galera. Tá bom, tá bom. Aí ele vem pro caminho certo, ó, que é pra cá, ó. Aquele caminho ali, galera, vai te levar lá pro numa outra entrada na fase das estrelas. Aqui também tem uma passagem secreta, né? Que vai habilitar o azul, né? Que falta? Acho que é o azul só que falta. Esse tijolinho azul. E esse vai precisar. O Yoshi só não come esse bicho aí, ó. No Yoshi Island lá, quando você mete a língua nesse bicho, dói. Faz uma reclamadinha lá. Ó. Filha da mãe, tem que esperar passar. Saco, saco do caramba. Aqui tem que descer reto. Então, cuidado com o de baixo. Ai, caramba, não, filho. Não. Volta aqui pro seu papai, obrigado. Nossa, é quase toma a espetada ainda. Ai, deixa quieto, vai. Aqui é pura. Ah, é por aqui mesmo. Vai, filho, vai, vai. Por favor. Seja mais breve. E ali embaixo, ó, onde a gente vai, ó. Não, não é aqui, não. É mais no outro ainda. Sempre acho que é ali. Ai. Essa aqui é outra fase que sempre apita o tempo. Demora muito. Até esperar esses benditos peixinhos passar.
Quem dera ser um peixe. Aqui tem uma passagem secreta. Levou o peixinho junto para fritar. Aí, ó. O Ablu, Ablu, Ablu Marinho. Esse aqui é o seguinte, eu vou pegar esses daqui primeiro. Depois eu bato aqui, ó. Pô, faltou essa. Vai, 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 vai. Ai, faltou uma ainda, hein? Ai, faltou esse pontinho, hein? Pra ganhar a vida, mas tá bom. Não vai reclamar, não. Tô com 64 vida. Aí, ó. Acho que esse aqui é o último, né? Acho que já foram os quatro. Acho que já foram os quatro. É, já foram os quatro. E aí a gente volta nessa bendita. Melhor esperar ele descer do que subir, né? Falou, ninguém me viu. Agora é o caminho normal, tá, galera? Até metade ali é igual. Eita. Coçar tudo nessas horas. Ó, sumiu um trequinho aqui, ó. Esse peixinho que dorme é um saco. Ai. Vai, filho, acelera. Engata a segunda. Samário. Ai, caraca! Nossa! Agora eu não sei nem explicar o que aconteceu ali. Ah, aqui você sai correndo, galera. Esses peixinhos estão atrás de você, ó. E esse tonto vai chamar mais ainda, ó. Iriu, caramba! Mais um bonuzinho. Agora, galera, essa última parte aí. Tudo vermelho aqui, galera. Tá vendo? É difícil porque se você errar o que é mesmo, ele fica dando umas voltas. Abre o caminho pra ficar dando umas voltas, sabe? Não abre o caminho pra você passar. É um saco. Não. Não. E. Não! Filha da mãe! Tá com essa merda longo, longe, longo, nossa. Logo, eu ia falar logo. Eu misturei longe com logo. Não, quero não. Não, caramba. Outro lado aí. Cai, cai. Ai, não. Não perde não, mano. Não, Yoshi, seu filho da mãe.
Tá vendo? Tinha que ter esperado, galera. Tinha que ter esperado. Olha a merda. Dos dois lados, ó. Isso aqui, então. Não! Caraca. Isso aqui é bolha de sabão, hein? Puta merda. Depois tem que bater, ó, que ele passa reto, ó. Eu não posso perder, galera, a habilidadezinha de tá grande. Que ele na frente vai precisar. Não consigo passar. Alô, ninguém me viu. Somente aqui, ó. Um saco. Vai, filho. Obrigado. Agora ninguém acha mais. Falou, tchau e benção. Você quer entrar aqui com a habilidade de ficar grande para poder acionar o caminho certo. Ah, esse castelo aqui, galera. Ai, meu Deus. É embasado. Tinha que ter a peninha aqui. A peninha era mais fácil. Esse foguinho, galera, às vezes... Ai, caramba! Esse foguinho aqui, galera, às vezes ele fica junto com você na plataforma. É um saco. Vamos ver se dá sorte dele rebater pro outro lado. Filha da mãe! Ui! Nossa, no último quadradinho. Aí, rebateu. Ele fica batendo nessa plataforma, dando junto com você. Ele fica esquivando dele toda hora. É um saco. Olha o dentinho que fez o canal. Aqui eu posso cair já, galera, porque é ali por cima, mas eu prefiro vir até aqui, ó. E pular. Sem ter pressa. Esse aqui é melhor carregar, galera, porque senão cai um daquele ali em cima de você, ó. Ai! Putz, grila, vai pegar logo. Obrigado. Ui! Aê, obrigado. Não! Ai, caraca, mano. Ixi, já achei cuspindo fogo. Olha lá, tem que esperar mais um pouco. Agora. Aê. Aê, ó, tá vendo? Tem que ter sido assim aquela hora. O próximo castelo, galera, é um sufoco. É um sufoco. Ih, falhou. Comprou no Paraguai as bombinhas. Eita, Mario. Virou o barquinho da Kaiser. Só que depois de Santos. Torrado. Virou a Kaiser puro malte. Agora, essa parte é besta, galera. Das pedrinhas. Quem dá não, né? Esse bichão aí, galera, ele vira uns menorzinhos, ó. Esse aí, o menorzinho é mais perigoso. Porque ele tá com um bafo de fogo, hein, caramba. Que dá pra passar voando, hein?
E dá mesmo. E dá. E? Tá dando trabalho. Esses daqui começam a ficar complicado, galera. Ah, esse aqui é um saco. Se eu passar por cima. Ai, caramba. Bom. Parece pra passar uma parte. Aê, prefiro esse. Vai, peninha, vai. Nossa, o bagulho passa em cima da sua cabeça. O negócio é, ó, esperar ele passar pra lá. Espera que eles de cima passar também, melhor. Espera passar pra lá. Pra voltar. E aí pula rodando, tá? Ai, meu. Ai, ó, que merda, tá vendo? Nossa. Ele ali, galera, é melhor na ida, ó. Vai, meu. Esses daqui, galera. Nossa, quase me esmagou. Tem que atrair eles pra cá, ó. Vamos cuidar daquele bicho bestinho ali, ó. E atraindo ele pra cá, os três pra cá. Venha, filhos, venham. Não se misture com essa gentalha. Vem, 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 vem. Vem mais ou menos daqui, ó. Ele pula ali, pula nada. Agora pula. Você consegue subir ali, ó. Um a menos, falta pouco, galera. Falta só a fase, a parte da dessa da pedra aí e o castelo do Copa. Aqui, galera, vai vir esses bichos aí, ó. Aqui tem dois esquemas para você passar, conseguir passar. Ou você passa rápido. Ou você pega todas as moedas. Nossa, mano, olha esse fogo do caramba. Tá com... garganta flamada, filha da mãe. Toma um... faz um gargarejo com um anapion. E... aê, filho, gosto do Yoshi. Vamos ver qual que vai. Ou é por tempo, ou é por moeda, ou é normal. Ah, peguei o normal mesmo, ó. É o que eu queria. Cada jeito que você passa te transporta para um lugar diferente. Meu Deus, fiz a peninha aqui. Trocar. Peninha, porque dá pra flutuar, né? Ó. Fácil. Dragãozinho é bem bestinha, né? Ah, é nada. Tá vendo? Por moeda é, fica mais fácil, né? A fase ela fica bem mais facinho. Caramba, os inimigos é os cogumelos agora. Ah,
Ai, filho, não me invente de morrer agora. Só que também tem um detalhe, galera. Se você faz o percurso mais difícil, que é o por tempo, você abre uma passagem secreta ali que te leva para um atalho. Né? Aí você não precisa enfrentar um castelo, porque esse castelo é difícil. Mas vamos lá. Isso aqui, galera, dá pra ir por cima, mas também não é a fase toda que dá pra ir também, né? Só um pedaço. Ai, coceiro no nariz, tá mexendo na minha gata. Eu tenho alergia, um saco. Trapelo até. Tem azulzinho que eu vou lhe usar. Aí. Acho que tem outro azulzinho, será que não? Ah, agora é melhor esperar. Ali, ó, tá vendo? Sabia que tinha um azulzinho aqui. Valeu, filho! Acho que eu consigo ir embora. E aqui, onde que eu tô? Não consigo ver onde. Eu tô. Não sei se é mais fácil pegar aquele ou pegar esse. É aquele. Primeiro pegar esse aqui, né? Depois eu venho aqui, ó. Ui, caramba, quase que cai. Que aqui, galera, ó, é o seguinte. Vai, filha da mãe. Esperto quando ele. Não! Caraca, mano. Filha da mãe. Ó. Aqui é o seguinte, galera. Tem aquele ali em cima. Não é aquele ali em cima. Você tem que passar por baixo, ó. Aê. É isso por baixo, ó. Porque aquele ali em cima ele vai abrir um atalho que vai fazer isso aqui, ó. Você vai dar uma volta e vai voltar pro mesmo lugar. Não dá pra ir reto, sabe? Ai, ai. Aí, ó. Esse castelo aqui, meu filho. É um saco, é um saco. Nossa, que mentira. Olha lá, a importância do vermelhinho, galera. Ai, quase, não sei nem como pegou. Aí nesse barro aí já era, galera. Ai, o que tem aqui? Deixa um de cada mesmo. Ai. Esse fogo é melhor esperar ele vir pra depois você ver o que faz, ó. Ó, porque ele é traiçoeiro. Vai pular ele. Ó. Ai, caracoles! Nossa senhora! O que aconteceu ali, galera? Tô com Game Shark? Nossa! Ainda bem que tá gravado isso aí. Se eu falar, não acredito.
Ai, essa pedrinha besta aí, ó. Não é assim. Tem que esperar o negócio subir. Quando ela pular pra lá. Aí você vai com tudo, ó. Pros dois. Pra ela vir pra cá, você conseguir pular. Ai. Quase deu certo. Embaixo tem um esquema. Isso é rapidinho. Venha, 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 venha. Aqui vai vir um monte desses carinha aí, ó. Mais pra frente, vamos pegar. E aqui, ó. Tá vendo o vermelhinho prende ali, ó? Esquece o tempo, galera. Esquece o tempo. Ó. Aqui. É um apelo do caramba. E vem logo dois na sequência, ó. Ui. Vai, filho, vai, vai, vai. Não basta não, meu. Vai, aí. Aí, aquele. Eles vão prender pra mim. Ai. Vai. Não quero não. Pode ser esse aqui mesmo. Ai, esse daí eu não gosto, galera. Eu não gosto mesmo desses daí. Já tem um tempo ainda. Nossa. Que? Aí. Nossa, galera. É que eu não peguei, né, o checkpoint, eu peguei. Peguei, ufa. Não ajuda muito não, que é a parte pior é essa. Nossa, eu não gosto daqueles dinossauros, galera. É muito chato. E? E pode perder isso de jeito nenhum. Ai. Ai. Vai, filho, cai logo. Tá vendo? Esses últimos castelos, eles começam a ficar bem difícil, galera. Vai, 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 vai. Vocês vão ver o próximo. O próximo é pedreira. Vai logo, mano. Passando demais, caraca. Vai, mano. Não! Ui. Ai! Faltou biotônico nas perninhas do Mario. Quando começa a morrer, morre direto, né, galera? Agora, ai, caramba. É muito não, meu. Nem deu a. Ui! Sai daí. Colade com Gugu. Nossa, deu um beijinho no negócio. Vai, filha da mãe. Cai logo.
Putz, mas como é besta, mano. Aê. Não erra não, pô. Isso é... lasca. Consegui. Sai. Ei, meu. Ufa. Acho que não tem mais desses castelos não, eu acho. Se tiver só mais um que tem esse boss aí. Vamos lá. É o chocolate. Chocolate Island. Eu só quero chocolate. Você tem que tomar cuidado que ele escorrega. Ele ali em cima. Ui, caraca. Ai, caraca. Pô, deu certo também. Vamos ver a parte de baixo, isso que é ruim, né? Ganha. Olha que belezinha, o azul aqui, ó. Tem de lambuja aqui. Aí esse aqui, galera, acho que é esse aqui, ó. Esse mesmo. Taca aqui, ó. E depois tem um caminhozinho aqui, ó. Ai. Olha que delícia! Consegui pegar um. Ah, esse Zé Topeira aí. Ah, tenho dois já, né? Vou trocar aqui, acho que é melhor esse aqui nessa parte. Meu Deus, não sei onde que eu tô caindo. Ah, aqui acabou já. E. Umas fogadas aí, ó. Ferrar no finalzinho não, vagabundo. Ai, tá no fim, tá no fim. E? Tem um Yoshi, acho. Isso mesmo. Perigo, olha o perigo. Nossa, que beleza. Como é que eu vou entrar ali agora? Ah, deu pra pegar de novo. Não. Era. Ah, isso foi, ó. Vem a vidinha. Galera, uma dica para os namoradinhos apaixonados, hein? Quando chegar no dia dos namorados, vocês compram. Opa, pera aí, calma aí, muita calma nessa hora. E... opa! Não!
chegar o dia dos namorados, galera, vocês compram o cogumelo verde do Mario Bros. E deem para suas namoradas e falam: você é minha vida. Ah? Pai, tá de uma dica, hein? Caraca, mané. Ai, caraca. Não sei nem porque eu troquei. Porque não... não vou conseguir usar o foguinho. Calma aí, vamos tacar mais nessa hora. Valeu, falou. Nem ligo pra vocês. Ainda pego 26ão, mano. 26ão. E vamos pra fase de bônus. Mais vidinha, mais vidinha. Umas três, acho, hein? Duas. Tá bom, tá bom. Ai, galera, esse castelo. Ai, alguém me ajude. Esse castelo eu vou morrer barbaridades, galera. Barbaridades. É difícil que só o capeta. Essa serrinha sempre pula com A, tá, galera? Olha aí o vermelhinho salvando, tá vendo? Sem eles não dá. É aqui que é difícil, galera. Porque esse porrete, ele te mata de uma vez. Te esmaga, né? O correr fica aqui no meio, ó. Bem aqui, ó. Sai correndo! Aê, vagabundo! Ai, mamãe. Não tem nada. Ui, já achei, filho. Ui, já achei de novo. Vai, filho, vai. Aê. Eu me acerto, hein? Obrigado. Ai, aqui que é complicado, galera. Ufa, pelo menos essa parte já foi. Agora vem a segunda parte mais complicada. Esse foguinho é besta, hein? Ai, caraca, não, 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 não. Aí não quero, não. Ah, manda o jumbo. Ai, caramba. Vai, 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 vai. Pular no outro de novo, ó. Não pode ficar esperando, não. Ai. Aí. Olha o tempo já. Vamos. Vamos. Cai aqui, ó. Ui, não! I can't believe him! Agora eu perdi a... peninha ferrou, galera. Claro, tem que esperar, não tem jeito. A lerdeza desse balofo aí. Ui. Vai, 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 gorducho, vai, vai. Esperar, né? Agora vai.
Ui! Nossa! Me ferrei. Ah, não! Me ferrei mesmo. Putz, como me ferrei? Ah! Ô, Mario, não dá as dessa não, meu. Ai, caraca. Tá vendo, galera? Esse castelo aqui. Shigeru minha outra tava. Tá brigado com a esposa quando fez. Ui, caramba! Ai. Se demorar, a gente espera, tá? E é morte, hein? Morrer se eu pulasse de uma vez. Ui. Ui. Aqui sem o negócio. Nossa! Se tivesse com pelo menos o cogumelinho vermelho, dava. Chegando mais perto, galera. Tô chegando mais perto. Uma hora vai. Não, caramba! Aí você me ferra. Tisgrila, meu. Volta pra cá. Só a pressa, só a pressa. Nossa senhora. Pronto, que eu não queria que o bichinho vem chegando perto, ó. Aí fica preso ali, ó. Ai, meu Deus do céu, tem que passar isso aí. Caraca, mano! Mario, faz um favor, troca esse sapato, Mario. Caramba, mano, já não tem sola mais isso aí, meu. Tem nenhum negocinho que não tem, né? Minha mão tá se ferrando pra você. Quer que você sofra mesmo? Esperar agora esse filho da mãe, hein? É um teste de paciência aqui, galera. Acho que até joia desistir. Vai logo, caramba! Ui! O bloquinho besta, mano. Até o boss depois, galera. Ai. Vai, vai logo, mano. Ai, galera, quando empaca é fogo. Esse castelo aqui é besta, besta.
Vamos ver quantas vidas eu vou perder. Tá com 78, né? Já perdi 4 já. Ai, caramba! Não, tá mais, tá com 70. Bom, não sei. Aí vocês veem, vocês contam. Calculo umas 20. Caramba. Sem a peninha aqui é mais difícil ainda. Ai, caramba. Agora dá pra ter ido ali também, né? Mas segura. Respira fundo. Caramba, vai. Nossa. Tá bem na hora, filho da mãe. Vai, me joga o negócio. Se eu pulei, se tivesse ficado parado, não tinha pego. Pensa numa apelação, galera. Eu tenho que chegar lá, pelo menos com o negocinho ainda, pra não ter risco de morrer no boss. Ele é difícil esse boss, não é fácil não. Galera, eu tô falando um pouco, tô concentrado, tá? Desce logo. Aí, caramba. Ai, caracoles. Não, filha da mãe, para. Ui. Ai, não, mano. Muito difícil que tem o de cima também que te ferra, meu. Caramba. Fogo que demora muito esse negócio depois de irritar. E o tempo passa a milhão, ó. Caramba. E o padrão vai mudando, tá vendo? Não segue o mesmo padrão. Então dá pra você decorar. Vai. Aí. Agora dava, ó. Tem que esperar ele voltar. E voltar de novo. Nessa dá, mas não posso perder sangue nesse
esses vagabundos aqui, meu. Ui. Ó, ó. Ai, mas que raiva. Uhul! Filha da mãe. Ah, deixa eu respirar agora. Vamos lá. Galera, nesse boss eu gosto de ficar aqui no cantinho, ó. Esperar ele tá aqui perto, ó. Tomar cuidado com os foguinhos, ó. Deixa ele... pra lá, ó. Ah, eu consigo bater nele aqui, ó. Ai. Filha da mãe! Desgrila, mano. Só porque eu... ele não tá vindo pra cá. Olha, que filha da mãe, cara. Ah, ainda errei. Aí, mais um só. Vai, vai, vai. Moleque! Vai, Dona Maria! Ufa! Não foi 20, mas foi mais 10 do que eu perdi. Ai, galera, agora... esses próximos não são tão difíceis. Ó, tô quase 2 horas já de jogo, meu Deus. Wendy Copa. Vamos, Mario. Vamos, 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 vamos. Não para, não para, não para, não. Ah, essa fase aqui também, galera. Precisa tomar cuidado, tem que ser na manha. Pegar isso aqui pra garantir. Essa fase tem os fantasminha. Aqui é o seguinte, galera. Quando começar a aparecer os fantasmas, tem que ficar esperto. Ó, ó, ó. Nem ficando esperto, dá. Caraca, mano. Mais seguro é passar aqui no meio, ó. Pelo meio. Ó. Vou pegar meu Yoshi. Ai, caramba. Passar ali, ó. Tem pro papai. Aí, caramba. Ui. Nossa senhora, mas é o cabeça de Jirimum também, esse mar. Ai, meu Deus do céu. Ah, não, mano, mas é um apelo do caramba ter que tirar espaço, cara. Olha. Ui. Aqui já vai começar a parar de vir, ó. Agora já não vem mais, ó. Aí. Esses Shy Guy aí.
Esses fantasminha, galera, uma curiosidade que um dos produtores, não lembro quem que fez, esse foi o Shigeru mesmo, falou que a esposa dele era que nem esses fantasminha aí, ó. Ela era muito tímida na frente dos outros, mas aí em casa a bichinha era brava. Aí se inspirou na própria mulher, acredita? Aí que agora aqui já era. Passei lá aqui, ó. Mantém sempre no meio, né, galera? Porque vai ter outra estrelinha ali embaixo. Ai, perdi. Agora precisa tomar cuidado pra não bater no espeto ali embaixo. Ui, caraca, mano, que susto do caramba. Pronto. Aí vai abrir a fase do Copa. Muito bem, muito bem. Tá no fim, galera, tá no fim. Ah, essa fase é dos toperão, ó. Você tem que deixar ele passar depois. E precisa tomar cuidado com esses jogadores aí de futebol americano que eles vêm arregaçando. É, Cats. Um toperão. Nossa, caraca. Por cima mesmo, então. Nossa, mamãe quase que deu uma beijoca. Estourar a fitinha antes. É vinho, você passa na cabeça dele, ó. Três vidinha. Leu. Nem sei onde que eu tô indo aqui. Ah, aqui beleza. Aqui já sei onde que eu tô. Tem que esperar o outro vir, ó. Aí você segue ele, ó. Se o outro não voltar, né? Ah, filha da mãe. Vai voltar de novo. Resetar, galera. Vou ter que. Esperar ele vir. Aí esperar o outro vir aqui também, ó. Aí eles se juntam ali, eles batem rapidinho, ó. Aí beleza. São topeiros, são cegos, aí tem o óculos escuro. Da hora, né? Aqui sai vazado, ó. E falou. E nem me viu. Galera, essa próxima, ela tem uma passagem secreta que vai cortar um caminho. E eu vou fazer esse caminho, né? Posso me esquecer. Uma tartaruga. Ai, caramba! Pega logo, mano. Tartaruga frenética. Toma cuidado, galera, que esses passarinhos aí, ó, eles vão vir, tipo, tão meio escondidinho, ó.
Não, caramba, era pra ter matado esse filho da mãe. E caramba. Tô nem aí, bora. Ainda não é aqui, é na próxima. Se tiver o Yoshi, ó. Ui, caramba, quase que eu morro esmagado. Aqui tem que esperar. Tem que esperar descer. Depois, quando subir, ficar ali naquele lugarzinho ali, ó. E... pegar esse aqui. É a mesma coisa. Esperar ali. Pra cá. Já vem pra cá. Tem que sair correndo, galera. Esperar. Vai, vem do caramba, hein? Ui. Correr pra lá rapidinho aí. Aqui em cima. Dá, hein? Que eu não lembro, galera, se tu precisa. Tem que ir de uma vez. É, tem que ir de uma vez, ó. É aqui de uma vez também, ó. Aqui é a parte mais difícil, tem que ir de uma vez mesmo. Aí, ó. Já era. Aí a parte secreta é nessa, né? E vir aqui, ó, e ficar aqui, ó, manter aqui, ó. Pra cá. Eita, tava lá pra não cair ali, né? Isso aí, meu. Com medo de dar delay no vídeo, galera. Tá muito comprido. Vamos lá. Ai, galera, esse castelo aqui é complicado também. Vou morrer, viu? Mas esse é o último. Ai, não, meu filho. Aqui é que começa a ficar difícil, ó. Caramba. Acho que são dois, ó. Ferrei. Ui! Bom, pelo menos passei. Ui, caramba! Vai! Ui! Filha da mãe! Vai logo! Aê! Aqui é complicado, galera. Você tem que pular junto com o negócio subindo. Você morre. Aê! Aê! Ui, quase, galera, quase. Tá vendo nossos amiguinhos que eu adoro muito, só que não.
Ah, ele vai soltar bem agora. Putz, grila. Morre, morre, morre! Aê, galera! Tamo no fim, última fase. Meu Deus, que sufoco. Aquele castelo lá é embaçado, galera. É embaçado. Tudo escurinho. O escurinho do cinema. Olha o inimigo do Mario 2, né? Esse brinquedo de corda aí, ó. Dá pra você tacar ele, ó. Que é o que a gente vai fazer pra matar o Bowser, né? Aí, ó. É aqui já. Galera, ele não é difícil. Não é difícil mesmo. Só que precisa ficar esperto, né? Os filhos dele é bem mais difícil que ele, eu acho. Vai, filho, venha. No Super Mario 3 eu acho ele bem mais difícil. Aí você taca aqui, ó. Nossa, porque eu falei que não é difícil, ele vai e me acerta. Putz, que... Errei os dois. Ai, caramba! Nossa, só porque eu falei que não é difícil. Mas é perto de terminar, galera. Vou com calma dessa vez. Se tá delay, fazer o quê, né? Caramba. Ai, parou bem agora. Ah, o bichinho ressuscitou, nem vi. Fiquei prestando atenção lá, caramba, galera. Agora vai, tá? Agora vai. Para, não morro nesse boss, não. Ai, meu Deus do céu. Tá vendo a pressa inimiga da perfeição. Galera, não esquece de curtir o vídeo, se inscrever se não é inscrito. Mereço, né? Depois desse sofrimento todo. Ah, errei. Vamos lá. Ser bem antes. Se não me engano, são 8, galera. Aí vai tacar uns foguinhos, ó, só você ficar esperto. Bem no meiozinho aqui, ó. Não tem perigo nenhum. Aí a princesa te ajuda ainda, ó. Agora ele vai mudando a estratégia, né? Atacar o bichinho de novo daqui a pouco. Toma.
Calma de novo, filho. Agora vou atacar o foguinho de novo. Bem pertinho aqui, ó. Que aí não, né? Não tem como acertar você se vier uma outra leva. Nossa, agora ele tá brabinho. Caramba, deu certo ainda. Nossa! Pai! Aí, rindo. Ai, que droga! Não! Aí, caramba! Chato, né? Isso aí, galera. Vem a princesa. Venha para os braços do seu amor. Na verdade, quem gosta dela é o Luigi, né? Ela gosta do Luigi. A bitoquinha. O tímido. É, galera. Isso aí. 2 horas e 12, hein? Caramba, dá pra ter terminado 1 hora e 40, 1 hora e 50. Aquela fase lá, aquele castelo lá, é uma zica do pântano do caramba. Mas é isso aí, galera. A gente não tinha feito o Mario ainda, né? Então, vamos começar com esse daqui. É simplesmente um luxo. Espero que vocês tenham gostado, galera. Quem gostou, não deixa de se inscrever, de curtir, né? Se inscrever, caso você ainda não é inscrito. Quem veio do Instagram, não esquece de se inscrever. E quem não conhece ainda a nossa conta no Instagram, deixei ela aqui embaixo, né? Ou aqui em cima, aqui embaixo. É Hunter Games _ 80. Entra lá que a gente vai ficar postando piadinha, vai ficar postando vídeo novo quando sai, né? E aí vocês ajudam a gente muito, muito mesmo. E só relembrando, galera, a partir de 1000 inscritos, a gente vai começar a sortear os prêmios, tá? Então, não esquece de se inscrever para concorrer. E fala para quem quiser, os seus amigos, né? E gostar também de retro game, para se inscrever no canal. E também vai concorrer, né? Como eu disse em outros vídeos, a gente tem grandes planos pro canal, grandes planos. Mas tudo depende de como tiver funcionando aí o canal, né? Sonhamos alto, sonhamos alto. Então, quem puder ajudar e se inscrever e curtir, é de graça. E ajuda muito a gente, muito mesmo. Olha lá o homem, Shigeru Miyamoto. Esse é o homem. É, Shigeru, você tentou dificultar o negócio, mas eu consegui. Que é Hunter Games, eu quero, eu posso, consigo. Um sofrimento ou não, Hunter Games é a solução. Ó, todo mundo felizinho. Tem o Yoshi Island também, que é muito bom, né, do Super Nintendo, muito bom mesmo. E tem o 2, que quase nem conhece não, né? Ele é meio desconhecido, né? Que é pro Nintendo 64, que é excelente, galera, excelente. E é isso aí, galera, mais um jogo finalizadinho. E mais a princesinha salva. Beleza? Então, um abraço pra vocês. E até o próximo, galera. O próximo vídeo. Que eu nem sei o que a gente vai fazer. Aliás, quem tiver... Quem quiser pedir jogo, aproveita. E também pode pedir aí embaixo, que a gente vai fazendo de acordo com o possível, tá? Mentimol. Então é isso aí, galera. Até a próxima. Falou!